feitas foram muito pedidas. E vocês vão cantar com a gente. A alegria continua, hein? Essa aí, a primeira muito pedida, a gente vai cantar agora pra você. Viva lá, meu Deus. Beijo, golpes e sinais. Está
show do Renato e seus botecos, todo mundo curtiu, dançou como antigamente, né? Mas o show não termina por aqui, agora vem um ritmo totalmente nosso, totalmente nordestino mesmo. Vem aí muito forró com a galera, muito legal pra gente curtir. Joãozinho entrou no clima ali, ó, perdeu em 5 quilos, não foi, João? Deu pra ver aí que você tava bem ritmado mesmo. Agora vem forró. Agora é coisa nossa. Vamos embora. Prepare aí, toma uma aguinha. E aí, tudo bem? A equipe aí de reportagem. É Luiz, Prates. Wilker, todo mundo de plantão aí, cobrindo tudo. É. Daqui a pouquinho, Irá Caldeira, Rogério Rangel, André Macambina, Cristina Amaral, fazendo a festa do forró. É um atrás do outro aí, ó. Daqui a pouquinho. Amanhã tem Leve Swing, Mel com Terra, a favorita e a musa. E no domingo, Padre João Carlos e Amigos Sertanejos. Prefeitura de Limoeiro trabalhando por você. Apoio aqui da Tevassa, Trevo Distribuidora, Primo, material escolar em até 12 vezes no cartão. Ligue Gás, Capica, tintas, portas, janelas. Como é que desliga isso? E colas de Limoeiro para todo o Brasil.